Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Estamos reunidos para dar início às 24 horas para o Senhor, uma bela iniciativa que o Papa Francisco nos propôs e que temos vindo a realizar nas comunidades da nossa diocese, nas paróquias, nas unidades pastorais, em muitos lugares, e que tem sido uma fonte de bênçãos e graças para a comunidade, que é a Igreja que nós constituímos com Cristo e unidos ao Espírito Santo. Nestas circunstâncias diferentes, não podemos fazê-lo em comunidade, mas aqui, a partir da Casa Episcopal, propomos à nossa comunidade diocesana outra forma diferente de o fazer. Aqui, com a abertura, durante cerca de uma hora, diante do Santíssimo Sacramento exposto, e depois, cada um, de acordo com as suas possibilidades, na oração, na contemplação, na meditação, na oração de súplica, de louvor, pela leitura da Palavra de Deus, conforme cada um, cada comunidade ou cada família puder fazer. Gostaríamos que este fosse um momento rico interiormente, que sentisse efetivamente a presença do Senhor Jesus no meio de nós, no coração da Igreja e no coração do mundo, como aquele que cura e aquele que salva. Meu Deus, eu creio, faz o olho e espero, e amo-vos.
Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Dois dos discípulos de Jesus iam a caminho de uma povoação chamada Emaús, que ficava a 2 léguas de Jerusalém. Conversavam entre si sobre tudo o que tinha sucedido. Enquanto falavam e discutiam, Jesus aproximou-se deles e pôs-se com eles a caminho. Mas os seus olhos estavam impedidos de o reconhecerem. Ele perguntou-lhes: que palavras são essas que trocais entre vós pelo caminho? Pararam com um ar muito triste e um deles, chamado Cleofas, respondeu: tu és o único habitante de Jerusalém a ignorar o que lá se passou nestes dias. E ele perguntou: que foi? Responderam-lhe: o que se refere a Jesus de Nazaré, profeta poderoso em obras e palavras diante de Deus e de todo o povo. E como os príncipes dos sacerdotes e os nossos chefes o entregaram para ser condenado à morte e crucificado, nós esperávamos que fosse ele quem havia de libertar Israel. Mas afinal, é já o 3º dia depois que isto aconteceu. É verdade que algumas mulheres do nosso grupo nos sobressaltaram. Foram de madrugada ao sepulcro, mas encontraram o corpo de Jesus, mas não encontraram o corpo de Jesus, e vieram dizer que lhes tinham aparecido uns anjos a anunciar que ele estava vivo. Alguns dos nossos foram ao sepulcro e encontraram tudo como as mulheres tinham dito, mas a ele não o viram. Então Jesus disse-lhes: homens sem inteligência e lentos de espírito para acreditarem tudo o que os profetas anunciaram, não tinham Messias de sofrer tudo isto para entrar na sua glória? Depois, começando por Moisés e passando pelos profetas, explicou-lhes em todas as Escrituras o que lhe dizia a respeito. Ao chegarem perto da população para onde iam, Jesus fez menção de seguir para diante. Mas eles convenceram-no a ficar, dizendo: ficai conosco, porque o dia está a terminar e vem caindo a noite. Jesus entrou e ficou com eles. E quando se pôs à mesa, tomou o pão, recitou a bênção, partiu-o e entregou-o. Nesse momento, abriram-se os olhos e reconheceram-no, mas ele desapareceu da sua presença. Disseram então um para o outro: não ardia cá dentro do nosso coração quando ele nos falava pelo caminho e nos explicava as Escrituras? Partiram imediatamente de regresso a Jerusalém e encontraram reunidos os 11 e os que estavam com eles, que diziam: na verdade, o Senhor ressuscitou e apareceu a Simão. E eles contaram o que tinha acontecido no caminho e como tinham reconhecido ao partir do pão. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Em todas as situações da vida, é possível descobrirmos a presença de Jesus, o viajante que caminha connosco. Nas situações fáceis, talvez se torne mais evidente. Quando a vida corre bem, parece que a sua luz brilha de uma forma diferente. Nas situações difíceis e trágicas, quando as coisas não correm bem, é preciso fazer um apelo à força de uma fé mais viva e mais forte para ser capaz de ver a luz do Senhor que caminha connosco, que está connosco, que é a nossa vida presente e que é a nossa vida eterna. É o que acontece para a humanidade, para todos nós, nestes tempos de emergência, nestes tempos de catástrofe, nestes tempos
par de muitos outros que já existiram noutras épocas da história e muitos outros que são de outra ordem. Gostaríamos que, nestas 24 horas para o Senhor, todos nós tivéssemos a possibilidade de vislumbrar de uma forma diferente o Senhor, de o sentir presente nas nossas vidas, nas nossas famílias, nos nossos hospitais, nos nossos centros de dia, nos nossos lares, em todos os lugares onde há alguém que precise dessa presença e desse conforto. E não há ninguém que possa ser indiferente, que não tenha necessidade de o ver, de o sentir e de acolher essa sua presença confortante e salvadora. Fica connosco, Senhor, é o pedido que hoje queremos fazer para nós, que aqui nos encontramos, para a humanidade, para a Igreja, para todos. Em segundo lugar, as 24 horas para o Senhor foram uma bela iniciativa do Papa Francisco, que pretendeu, acima de tudo, fazer-nos contemplar a misericórdia de Deus. A primeira leitura que ouvimos, tirada do livro do profeta Oseias, tem exatamente esse grito de misericórdia de Deus, que olha para o seu povo de Israel, mas que olha para o seu povo de todos os tempos e de todas as latitudes, com um coração rico de misericórdia. As suas entranhas dão voltas dentro de si, porque é Deus e não é homem, porque se compadece e usa de misericórdia para com todos os seus filhos, para com todos aqueles que criou. Que nestas 24 horas para o Senhor possamos sentir também de uma forma diferente a grandeza e a força da misericórdia do Senhor nosso Deus, que se há de expandir, transmitir, testemunhar por meio de todos os gestos de misericórdia que somos capazes de fazer uns pelos outros. Fica connosco, Senhor. Oh,
Cristo convida-nos a todos para a ceia em que entrega o seu corpo e o seu sangue pela vida do mundo. Invoquemo-lo dizendo: Cristo, pão do céu, dai-nos a vida eterna. Cristo, pão do céu, dai-nos a vida eterna. Cristo, Filho de Deus vivo, que nos mandaste celebrar a ceia eucarística em vossa memória, enriquecei sempre a Igreja com a celebração fiel dos santos mistérios. Cristo, pão do céu, dai-nos a vida eterna. Cristo, sacerdote único do Altíssimo, que confiaste aos sacerdotes a oblação da Eucaristia, fazei que eles vivam o que sacramentalmente celebram. Cristo, pão do céu, dai-nos a vida eterna. Cristo, maná descido do céu, que tornais um só corpo todos os que participam do mesmo pão, confirmai na paz e concórdia os que acreditam em vós. Cristo, pão do céu, dai-nos a vida eterna. Cristo, médico celeste, que por meio do pão da vida nos dais um remédio de imortalidade e um penhor de ressurreição, restitui a saúde aos doentes e a esperança aos pecadores. Cristo, pão do céu, dai-nos a vida eterna. Cristo, Rei da eterna glória, que nos mandaste celebrar os sagrados mistérios para anunciar a vossa morte até à vossa vinda no fim dos tempos, tornai participantes da vossa ressurreição os nossos irmãos e todos os defuntos cuja fé só vós conhecestes. Cristo, pão do céu, dai-nos a vida eterna. Senhor Jesus Cristo, que neste admirável sacramento nos deixaste o memorial da vossa paixão, concedei-vos a graça de venerar de tal modo os mistérios do vosso corpo e sangue, que sintamos continuamente os frutos da vossa redenção. Vós que sois Deus pelo Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Santíssima Eucaristia, nós vos adoramos. Dom infável do Pai, nós vos adoramos. Sinal do amor supremo do Filho, nós vos adoramos. Prodígio de caridade do Espírito Santo, nós vos adoramos. Bendito fruto da Virgem Maria, nós vos adoramos. Sacramento do corpo e do sangue de Cristo, nós vos adoramos. Sacramento que perpetua o sacrifício da cruz, nós vos adoramos. Sacramento da nova e eterna aliança, nós vos adoramos. Memorial da morte e ressurreição do Senhor, nós vos adoramos. Memorial da nossa salvação, nós vos adoramos. Sacrifício de louvor e de ação de graças, nós vos adoramos. Sacrifício de expiação e de propiciação, nós vos adoramos. Morada de Deus com os homens, nós vos adoramos. Banquete das bodas do Cordeiro, nós vos adoramos. Pão vivo descido dos céus, nós vos adoramos. Maná escondido, cheio de doçura, nós vos adoramos. Verdadeiro Cordeiro Pascal, nós vos adoramos. Tesouro dos fiéis, nós vos adoramos. Viático da Igreja Peregrina, nós vos adoramos. Remédio das nossas enfermidades de cada dia, nós vos adoramos. Remédio de imortalidade, nós vos adoramos. Mistério de fé, nós vos adoramos. Amparo da esperança, nós vos adoramos. Vínculo de caridade, nós vos adoramos. Sinal de unidade e paz, nós vos adoramos.
Fonte da alegria puríssima, nós vos adoramos. Sacramento que dá força e vigor, nós vos adoramos. Pré-libação do banquete celeste, nós vos adoramos. Penhor da nossa ressurreição, nós vos adoramos. Penhor da glória futura, nós vos adoramos. Amanhã à noite, às 21h, voltamos a estar em direto para mais uma hora de adoração ao Santíssimo Sacramento, tendo presentes todas as intenções que movem e promovem a humanidade nestes tempos que estamos a viver. De um modo muito especial, tendo presentes todos aqueles que trabalham com os doentes, seja nos hospitais, trabalham com os idosos, nos centros sociais, nas misericórdias, nas cáritas, em tantos lugares em que estão e permanecem, onde desejamos que estejam com saúde, todos aqueles que são também os doentes e os seus familiares, pedindo a Deus o eterno descanso de todos os defuntos.